E aí, galera do canal Aprende Pra Galera, hoje o vídeo quer rima, mano. Hoje o vídeo quer rima, é só zoação. E aí, galera, eu vou ter que mandar. Se liga, meu irmão, eu vou ganhar. É funk? É batida de funk isso aí? Vai, vai, vai. Galera, eu vou tá mandando aquilo improvisado. Eu não sei rimar, por isso vou ficar calado. Aí, rimou? Oh, não sabe rimar, oh, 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 oh. Se liga que eu falo, o limão é azedo. Cê sabe rimar assim, de mim cê tá é com medo. Eu não tô com medo, por isso eu vou falar. Meu irmão, você é uma bosta, que eu vou é cagar. Mano, agora eu vou ter que falar na improvisada. Cê tá falando, mas não tá rimando nada com nada. Eu vou mandando aqui, eu vou mandando, cê vai ver. Eu vou mandando aqui, mesmo assim eu vou vencer. Mano, demorou. Agora eu tô mandando, não se esmole. Acabamos de trazer o Pabinho aqui no pole. Agora eu tô falando, eu vou te humilhar. Tô trazendo o Pabinho pra ele treinar. Luquinha, vai rimar também, vou pra... Não, eu sou ruim de rima. Ai, daí eu também sou. Galera, eu vou dizer. Eu vou mandando aqui, eu vou mandando na empada. Eu vou treinar um pouco pra te dar umas aulas. Não é pra te dar uma humilhada, não? Galera, tô mandando aqui no proceder. Eu não sei rimar, tô com medo de você. Mas agora eu vou retornar aqui, mano. Hoje eu vou rimar, que vou, não sei o que eu ia falar. Mano, eu tô mandando aqui na moral. Se liga que eu falo, Bob Esponja, você é um animal. Só que agora eu tô mandando aqui no improvisado. Você é um animal, só que o animal... Você fala que eu sou animal. Nossa! Se liga na minha rima, que rima deselegante. Vocês conhecem aí um tal de famoso gigante? Se liga na minha rima nessa hora e nesse instante. Ele chama de gigante, mas não é do tamanho da pata de um elefante. Mano, uma coisa, quem que te perguntou? Véi, não precisa falar assim com o cara. Perguntando ou não perguntando, ele vai ficar falando. Nossa, Bob, você tá com chulé. Eu falo do jeito que os outros, do jeito que eu bem, do jeito que eu quiser. Não tô nem aí, mano, fica quietinho na sua. Você que, agora que eu lembrei, eu ganhei da sua de crudinho, sei lá, esqueci o que eu ia falar. Vai. Matinho, mano. Mano, demorou. Você tá inventando palavra, se liga, meu irmão. Você tá inventando palavra e sem improvisação. Você tá falando, ai, ai, se liga que eu falo, aqui não se extrai. Agora, meu irmão, aqui no proceder, se liga, meu irmão, que eu mato você. Mano, você falou que eu invento palavra, mas agora que eu lembrei que quem te deu foi aula. Mano, agora eu vou falar. Bem, você vai me matar, mas aonde você vai me enterrar? Eu sei que você não tá vendo aqui deselegante. Você não vai ver, mas eu vou pôr um vídeo do gigante. Mano, meu irmão, agora eu tô mandando. Nossa, um LOL. Eu vou pôr um vídeo do gigante pra você ter umas aulas de futebol. Mano, você tá chegando na minha quebrada. Fica quieta, aqui é casinha, favelada. Uou, uou. Eu tô falando a verdade, porque aqui é só morrada. Mano, aqui tem morro pra matar sua bala. Não sei o que eu falei. Mano, demorou. Eu tô mandando na improvisada. Se liga que eu mando, a minha rima é elevada. Agora eu tô mandando. Ai, ai, olha a batata. Você falou que casinha, mas não aguenta uma barata. Meu irmão, agora eu tô mandando. Aqui não é hard. Se liga que eu mando, vocês não aguentam a coab. Tá, não rimou, mas a coab é uma bosta. Aqui é play hard, que vai te humilhar no forte. Mano, demorou. Verbo to be. Aqui a rima não se exploda. Se liga aqui, eu mando, meu mano, essa lima toda. Agora, meu irmão, você falou que não chegou na quebrada. Se liga aqui, eu falo na improvisada.
Os caras querem pagar de machão, mas não passa de um bando de bundão. Mano, você tá chegando aqui na minha quebrada, virando à direita, sobe minha morrada. Os caras tá lá no fim do morro, mate pra te matar. Mano, fica esperto, senão vou te deixar pra lá. Ei, agora eu tô mandando, eu vou ter que falar. Se os caras fazer graça, eu meto bala. Mano, se liga que eu falo, aqui cê é besta. Agora eu tô mandando, se quiser eu meto bala bem na sua testa. Mano, fala. Porque agora eu tô mandando, aqui é elegante. Não tem como não acertar tua testa, porque tua testa é gigante. Vai, desce aí, acabou. Galera, vou ter que ir embora. Mas mano, já vou ter avisado que eu quero jogar bola. Vai, dá um espacinho pra eu sair, porque amanhã eu vou te humilhar no futezinho. Se liga que eu falo, essa RMB não foda. Você não joga bola, você quer jogar... Você falou que quem deu aula sou eu. Ah, o Mateuzinho. Ei, caralho. Corte. Você está estranhando, hein, galera? Mas eu já vi da pessoa. Agora eu tô mandando, presta atenção. Olha o cara ali querendo pagar de machão. Mas agora eu tô mandando aqui na riminha. O cara quer pagar de machão, mas é um... Mano, olha aí, agora eu tô mandando nessa broia ali os caras que... Meu irmão, não, agora... Mas... Então, galera, estamos saindo da Santa Terezinha. Agora eu tô mandando aqui nessa riminha. Agora eu tô mandando, o gigante vai mandar. Nós tá achando os caras pra poder zoar. Mano, agora eu tô mandando, essa rima é bem profunda. Olha o cara na frente, mano, ele é corcunda. Que cara, gente. Nossa, galera, desculpa, aqui no Zé. Desculpa, galera. Na verdade, é uma mulher. Galera, eu me confundi. Agora eu tô mandando parece... Confundi. Ai, galera. Mano, aqui eu tô mandando, aqui é na zoeira. Vocês podem rimar sem falar besteira. Porque aqui, cara, eu tô mandando aqui no signo. Se liga aqui, eu falo. Tem que ser um homem digno. Olha só, galera, corta essa parte, Luquinha, da placa do cara. Se liga aqui, eu falo, aqui na batalha. Agora eu tô mandando, você tá dirigindo. Se liga que eu falo aqui na zoeira. Come poeira! Agora eu tô mandando, aqui no estuco. Se liga que eu falo, transporte público. E aí, rapaziada do busão. Agora eu tô mandando, presta atenção. Mano... Se liga que eu falo aqui na Ana. Moço, quanto é a banana? Ô, galera, qualquer pessoa que passar, mano, eu vou perguntar alguma coisa zoando aqui. É, sim. Pé de guarda-chuva. Mano, eu tô mandando aqui é nessa uva. E aí, quanto é o guarda-chuva? Ô, galera. Não, pé de guarda-chuva, aí. Pedi não, cara, tava bêbado, cara, mata não. Tá bêbado não, gente. Se liga, meu irmão, aqui é o animal. Tá calor, tem que ficar fora no quintal. Calma aí, tem que ver alguma pessoa. Não, faz rima com os carros, você consegue? Se liga, meu irmão, eu mando no levado. Olha ali na frente, tem um golzinho quadrado. Mano, demorou. Vou mandar um bagulho que o teuzinho explanou.